Você conectado com os profissionais de comunicação. Resenha Política. A opinião de quem trabalha com a notícia. Comunicação direta ao ponto. Sem rodeios. Isenção e transparência total. Resenha Política. Rádio Câmara Sorocaba. Olá! Iniciamos mais um Resenha Política e estamos ao vivo em nossa Rádio Câmara, redes sociais, além desse programa ser transmitido por nossa TV Câmara, canal 4 da NET, 31.3 na TV aberta e 9 na Vivo Fibra. Vocês que acompanham a programação do nosso Legislativo e curtem o bom debate sobre a política sorocabana, os bastidores da Câmara Municipal de Sorocaba e da nossa imprensa, sejam bem-vindos a mais um encontro. Registramos que essa é uma produção e apresentação de Fábio Mascarenhas e do jornalista Lincoln Salazar. Quero registrar o comando da nossa rádio, de Priscila Radiguieri, que vem conduzindo nossos trabalhos por aqui, compartilhando informações e curiosidades do nosso Legislativo. Bem como registrar o seu retorno. Estávamos com saudade, doutora Priscila. Enaltecemos e agradecemos o suporte técnico do nosso simpático Rafael Alves. Né? Obrigado por toda a disponibilidade e dedicação aqui para com a nossa rádio. Um exemplo de servidor desta casa. Registro também a presença em nosso estúdio da nossa convidada, jornalista e ex-secretária de comunicação desta casa, doutora Ana Paula Freire. Bom dia, Aninha. Bom dia, Priscila, bom dia, Rafa, Lincoln, Fabinho. Eu sabe que eu tenho um carinho especial por essa rádio. Ela faz um trabalho muito importante e cada vez que eu sou convidada, sempre que eu posso, eu venho de máscara, do que for, né? A gente vem participar, comentar. É um espaço muito importante, muito democrático, né? Obrigado, viu, Aninha, pela presença. A gente agradece demais. A gente vai poder compartilhar aí diversas perspectivas e pontos que a gente vai argumentar no dia de hoje, inclusive da sua passagem pela ASECOM aqui da casa, sobre seu trabalho como assessora parlamentar. Enfim, a gente vai poder contar um pouco dos bastidores, porque às vezes, Lincoln... Bom, antes, né? Lincoln, nossa quarta participação aqui no Resenha. Obrigado por estar conosco. Bom dia. É muito bom tê-lo aqui e compartilhar esse programa contigo, que tanto entende também dos bastidores políticos, juntamente com Ana Paula Freire. Bom dia, Fábio. Bom dia, Rafa, Priscila. Bom dia especial para Ana Paula, que está aqui com a gente hoje, né? A nossa convidada especial. É uma alegria poder ter a Ana aqui, né? Hoje. Para a gente, um dia... complicado, né? De você, uma semana, para nós que somos do rádio, né? Que viemos do rádio, uma semana muito triste, né? Que para quem é de Sorocaba, quem é do estado de São Paulo, né? Que nós perdemos um amigo, um companheiro querido, né? E nada melhor do que receber a Ana Paula aqui, para a gente também poder homenagear o nosso eterno José Roberto Ercolim hoje, né? Falar. Lógico, também do Legislativo, de todos os andamentos, mas também fazer uma homenagem justa, né? Um dos maiores radialistas que Sorocaba já teve. É isso mesmo, né? Como o Lincoln já bem colocou, a Ana Paula é aquela pessoa que ela trabalha com o coração, né? Você vê nos gestos, na delicadeza, no trato para com os colegas jornalistas e quem trabalha no ambiente da comunicação. Ela ganha o respeito com o amor que ela tem pela profissão. E muito semelhante a esse perfil, a gente tinha o perfil do José Roberto Ercolim, que era muito atencioso com todos. Porque às vezes a gente imagina que o contato com a imprensa, quando você está trabalhando numa assessoria, é simplesmente de encaminhar a release e aquilo acaba por ali. E não é. Eu não sei se isso se dá por Sorocaba, por tratar de uma cidade do interior... Mas isso vai além, né? Então a gente tem um contato, compartilha ideias,
compartilha outras informações, não só do ambiente político. Acaba muitas vezes até conhecendo, as famílias acabam se conhecendo, interagindo. E a Ana tem muito esse perfil de ter o afeto pelo próximo, de ter esse carinho. Eu falo porque a gente já compartilhou alguns anos aqui na Câmara, atuando em diversos setores, inclusive setores divergentes. Acho que nunca atuamos juntos, né? Eu acho que nunca atuamos juntos, Ana. Ah, não. Quando a Ana foi secretária de comunicação, eu substituí o chefe de cerimonial, acho que por um período, um mês, alguma coisa assim, 20 dias. E a Ana era secretária de comunicação na época. E a Ana tinha esse contato muito próximo com o José Roberto Herculin, do dia a dia, da troca de mensagens, do bom dia, de saber como é que tá a saúde, quais são as preocupações, o que dava para compartilhar também de questões pessoais, que um ajudava o outro. Era uma relação ali muito bonita de se ver, da qual quem não vive isso imagina que é um negócio frio, e não é frio, né? Entre a gente existem outras preocupações. Eu queria, Ana, já então que você argumentasse, né, esse acontecimento do último sábado, do dia 13, que abalou toda a região, né, que foi aí o infarto, né, fulminante do jornalista e radialista José Roberto Herculin. Eu acho que também é uma maneira do Resenha parar, a Rádio Câmara parar um período e refletir, né, sobre essa figura importantíssima aqui na, né, nos bastidores de toda a imprensa de Sorocaba e região. Ana, José Roberto Herculin, né, o que significa para nós profissionais da área da comunicação? Qual é esse peso, qual é esse símbolo para os nossos ouvintes e quem acompanha a gente pelas redes sociais, pela TV Câmara, entender e a gente poder registrar essa homenagem aqui na nossa Câmara? Eu gostaria muito de estar aqui hoje falando sobre o Herculin sem ser nesse momento tão doloroso, né? Eu falo para os amigos que eu estou vivendo um luto muito estranho, diferente, assim, porque o Herculin, a gente tem um contato, se comunica há muitos anos. Eu lembro quando eu estava trabalhando na Record em São Paulo, já faz uns 13, 14 anos, eu conversava muito com ele, falava: Herculin, eu não estou querendo mais viajar todo dia para São Paulo, né? Estou cansada. E ele sabe disso, ele trabalhou na Jovem Pan em São Paulo. O Herculin era um cara muito inteligente, muito articulado, lia muito, tinha uma competência enorme. E a cidade tinha esse privilégio de ter um profissional desse gabarito. Eu estava ouvindo agora na Jovem Pan, né, o Milton Neves prestando homenagem, elogiando o Herculin, falando que nunca vai esquecê-lo, falando do talento dele, da qualidade como pessoa também. E desde assim, eu sempre estava preocupado comigo. A gente podia ficar um mês, dois sem se falar, e depois: como você está? Você está bem? Eu tinha falado com ele semana passada algumas vezes, na quinta a gente conversou, e ele perguntou: Ana, você está bem? Eu falei: estou muito feliz onde eu estou trabalhando, né? Porque ele acompanhou no final do ano passado a doença do vereador Martinez, né, que o impediu, inclusive, de participar da campanha, prejudicou, ele não conseguiu a reeleição, que ainda estava se restabelecendo, inclusive. O convite do Vinícius Zait, né, de um jovem, uma proposta nova. Eu, inclusive, tive lá com o Vinícius na rádio, tudo, foi quando eu tirei essa última foto com ele, que está aí. E ele perguntou se eu estava bem, eu falei que sim. E na sexta-feira, a última coisa que ele falou, eu falei: ai, Herculin, estou com saudade de você. Ele falou: eu também, muita. Então, foi a última coisa que a última mensagem que a gente trocou. E essa partida do Herculin, assim, sabe, eu até comentei nas redes sociais, as pessoas perdem o âncora, é um vazio já que fica na cidade. E eu perdi um amigo que se preocupava comigo, um amigo muito querido, uma amizade ímpar, assim, né? E faz a gente refletir sobre a vida, né? Porque o Herculin tinha muito medo de Covid e ele acabou falecendo de um infarto fulminante. E ninguém está livre de qualquer outra coisa em relação à saúde. Pode ser um AVC, sei lá. Tem um amigo nosso que ele fala assim, que viver não é fácil, ele é médico. E ele fala que se você não comer, você morre. Se você não beber, você morre. Se você não dormir direito, você morre. Se você não olhar para atravessar a rua, você morre. Ele falou: nossa, que situação é essa? Então, é estresse. Viver é estressante, né?
Viver é estressante. Então, já não é fácil. Mas o Ercolim tinha aquela alegria. E eu, sabe, ele passou uma época, alguns anos aí mesmo, teve um problema, uns problemas de saúde, sabe, mas nada a ver com esse do coração agora, tudo. Mas sempre estava feliz, né? Estava feliz, falou que voltou de férias, tinha feito umas reformas na casa dele e tal. E então, assim, é um ser humano maravilhoso. Às vezes, algumas pessoas falecem de Covid e a gente fica chocado, mas sabe que está diante de uma pandemia, que todo mundo está sujeito, tudo. E o dele foi inesperado. Algumas pessoas estão partindo mesmo, a gente não sabe o que está acontecendo, né? Que esse planeta está tudo tão louco, tão... Então, acho assim, a morte do Ercolim, quando chegou para mim, foi um atropelo. Eu falo, eu escuto isso que eu estou falando, mas parece que não é real ainda, sabe? Eu ainda estou assimilando isso. Por isso que eu falo que eu vivo o luto, eu estou na fase ainda da aceitação, ainda não consegui entender isso aí, está bem dolorido isso. Ouvindo sua fala, Ana, me faz assim, refletir e pensar esse convite, né? Inclusive, aquela pergunta que a gente faz, né? Do indivíduo para ele mesmo, né? O que vale a pena, né, nessa vida, essa correria, essa intensidade que a gente vive, a comunicação cada dia mais exigindo dos seus profissionais por conta da tecnologia, do isolamento social, isso um peso muito grande nas costas de quem atua na área da comunicação. E aí fica esse convite da reflexão na sua fala, né? Se a gente talvez tenha que curtir outras coisas, valorizar mais, né, aquele abraço, aquele momento de lazer, aquele outro carinho, aquele outro afeto, enfim. Eu sinto muito isso na fala da Ana. E o Lincoln também teve uma participação de alguns anos, né, dividindo bancada com o Ercolim. E o Ercolim, aparentemente, ele superava essas questões. Tudo bem, ele reclamava às vezes, estava cansado e tal, porque estava intenso. Mas o Ercolim, ele tinha uma energia extra, né? Ele passava alegria, ele passava bom humor. Você sentia uma coisa boa. Todo dia parecia que era o primeiro dia de trabalho dele, né? Trabalho dele. Às vezes o mundo tava caindo, eu falava, nossa, como o Ercolim tem esse pique, gente? Vem de madrugada de Porto Feliz, pega estrada, e tava ali, né, empenhado, e comentava tudo até o fim do jornal. Várias vezes de ouvir que ele falou, não saí de casa, tava um frio danado, né? Um frio danado. E ele ali, né, na Jovem Pan e também na antiga Rádio Ipanema, né, executando um trabalho de excelência. Lincoln, nesse gancho, né, da que a Ana fala, da que a Ana Paula fala, que a gente precisa refletir sobre a vida e a maneira como o Ercolim se tratava, se posicionava, passava a transmitir alegria e, inclusive, contagiava os ouvintes, né, do Jornal da Manhã. Você que ali atuou do lado dele, né, o que a gente pode tirar de tudo isso, né? Eu acho que a gente tira, primeiro... assim, eu tenho uma visão do Ercolim de... Primeiro, de crescer ouvindo, né? Aquela coisa de você... crescer ali, eu, estudante de jornalismo, já ouvia o jornal. Admiração, o né? Jornal da Manhã, admiração, e sempre foi. É a voz, né? E a gente está aqui no programa Resenha Política, e a voz política de Sorocaba era o Ercolim, ele era o âncora, né, político, que falava das notícias, que dava as notícias, né? Sempre foi aquela voz marcante, né? Que dava as opiniões fortes, né? E quando eu tive a oportunidade de trabalhar com o Ercolim, o que me chamou muito a atenção foi a generosidade, né? E uma generosidade de um camarada que você cresceu ouvindo, que você tinha ali como um ídolo, né? E de te tratar como um igual. E, de repente, ele te levava a um conforto de você, no programa, estar ali debatendo com ele como se você já tivesse há 30 anos ali com ele, né? E, na verdade, era o seu primeiro dia e ele estava ali há 30 anos. Então, era um cara assim. E aí ele vinha, te dava conselho, ajudava... Era muito também de perguntar, você acha que eu forcei a mão aqui? Você acha que eu errei aqui? Também tinha muito essa coisa, era extremamente
Assim, ele tinha uma generosidade, uma humildade, uma... Simplicidade, né? Simplicidade. E ele sabia envolver o ouvinte, isso, né? Ele trazia o ouvinte junto com Às ele. Às vezes eu brigava com ele, falava... Ele pegava fogo, puxava a orelha dele, algumas coisas que eu achava, e ele me dava risada, tudo. Mas... pegava fogo, e assim, ele sabia, porque ele sabe... quando você chega, e tem jornalistas que chegam nesse patamar, né? E ontem eu ouvi, acho que um colega nosso também, Adriano Castor, ele comparava... Um grande abraço para o Adriano Castor. Castor, querido. Ele falando, fazendo a comparação, ele falou, nós perdemos o nosso Boechat. E se você for parar para pensar, é bem isso mesmo, eles tinham essa... capacidade em comum de entender o sentimento do ouvinte, né? E conseguir traduzir isso, né? Então, você via o Ercolim muitas vezes, o ouvinte, ele... É lógico, assim, quando eram as demandas do dia a dia, principalmente, né? E que chegavam, e o Ercolim adorava essa interação, né? Ele ficou fascinado, né? Porque ele veio de uma época do rádio que a interação era muito diminuta, né? Uhum. E depois ela foi aumentando com as redes sociais. E ele era fascinado por isso, pelas mensagens, né? O WhatsApp, o Facebook, e saber do... E aí ele pegava aqueles problemas e mostrava, e com aquela energia dele, né? Ele envolvia toda a audiência. E era muito gostoso, e a gente aprendia muito. E quando saía do ar, ele era também um cara assim, brincalhão, ele brincava com todo mundo. Daquelas pessoas que chegam, do porteiro, ele vai fazendo piada e troça, brincadeira, do porteiro até o diretor da rádio, né? O ouvinte podia ouvir o jeito que ele brincava com o Kiko Pagliato, né? Um abraço para o Kiko, que é o dono da rádio Ipanema, da Jovem Pan. Eu falava, ô, chefia, tá na hora do meu aumento. Brincava com todo mundo. E era uma coisa fantástica, assim. E isso é que fica, né? A saudade de uma pessoa extremamente agradável, generosa, bondosa, né? E absolutamente competente, né? Isso não dá para negar. E você vê pelas pessoas que se manifestaram, né? Por essa perda do Ercolim. E vai ser difícil encontrar alguém para substituir José Roberto Ercolim com o mesmo nível, capacidade. Não tem. Né? O intelecto dele, aquilo que eu falei de envolver, ele às vezes brincava na rádio, que só uma parcela dos ouvintes iam entender aquela brincadeira, porque era específica de uma situação XYZ que ele vivenciava com os ouvintes, sei lá, da Zona Norte, e ele fazia essa brincadeira ali. Ele era muito rápido, né? Muito rápido. Ele pensava muito rápido, conseguia transformar ali, né, o limão numa limonada de uma maneira assim. Mesmo no dia que não tinha notícia, ele importantes assim, né? Grandes notícias. O Ercolim interagia ali tranquilo. Ele segurava a onda. Se estivesse sozinho apresentando, ele, sabe? Ele é um profissional incrível. E eu ressalto isso, um ser humano incrível também, sabe? As filhas dele, apaixonado pelas filhas. Tinha os cães dele que ele adorava, sofria quando os cães adoeciam, cuidava da mãe, né? Cuidava, filho único, o pai tinha falecido há uns anos, ele cuidava da mãe, muito preocupado com a mãe. E eu fico imaginando a dor dessa mãe, né? Soube que ela não teve nem condições de ir até o sepultamento dele acompanhar. Porque é dolorido, né? Na idade dela, perder um filho, vai fazer falta para as filhas, para a esposa também. Então, é muita gente. Eu peço às pessoas que têm carinho por ele, porque esse carinho existe ainda, que façam orações, sabe? Para que a família tenha um pouco de tranquilidade, um pouco de paz. Ele também receba vibrações boas, porque é um momento difícil para todo mundo, até inclusive porque para a gente muda a falta dele, para ele vai mudar tudo, né? Então, para que ele tenha essa sabedoria. E a gente pensa isso, você estava falando, Fabinho, sobre o que é que vale a pena. Eu acho que assim, tudo que é muito sofrido, a gente está pagando um preço alto. Então, a gente tem que trabalhar, a gente tem que ser feliz, relaxar. Eu acho que a gente tem que tentar relaxar. Né? Uma pessoa me falou, calma, Ana, tal, estava muito nervosa com essa história do Ercolim. Falou, Ana, uma pessoa espiritualizada tal, me falou que quando a gente infarta, é que a gente está farto das coisas. Então, acho que tem coisas que a gente
a gente precisa ou relevar, ou relaxar, ou mudar o olhar, senão a gente fica farto também de tudo, né? Não pode ser muito pesado. Até esses dias, né? Depois do ocorrido com o Ercolim, tudo, eu fico aproveitando mais os minutos com a minha filha, porque eu sei que amanhã pode ser eu também, entendeu? Então, ninguém sabe, né? Então, cada minuto com a minha filha, quando eu chego em casa, fico mais próximo dela. Ela tem 11 anos, ela precisa muito de mim. Então, eu tenho que dar o meu melhor para ela, para que não seja isso um peso para mim, uma culpa para mim, porque a gente sai de casa com isso, né? E não dei atenção ao meu filho, não fiz isso, não fiz aquilo. Não, amanhã eu faço, depois eu faço. A gente não sabe de amanhã, a gente só tem hoje. Hoje é o presente. Não é? E esse dia a dia cobra muito da gente, né, Ana? Então, assim, a gente registra aqui a nossa homenagem, o nosso respeito a esse gigante, né, do rádio, José Roberto Ercolim, que Deus o tenha, que a gente possa estar em oração por toda a família e aqueles né, que tenha um contato, que tiveram um contato intenso com esse grande profissional do meio da comunicação de Sorocaba e região. E aí, Ana? Bom, Ana Paula... Manda um abraço aqui para o Renato Proença. Bom dia, queridão. Vamos mandar um abraço aqui para os nossos ele está assistindo ouvintes, aqui. Manda um abraço para os internautas aí. O Renato Proença, um abraço. Renato. Renatinho da Zona Leste. Roberto Alexandre na audiência. Tiago Bueno também na audiência. Aí o Renato Proença fala, bom dia, Ana Paula, Lincoln e Fabinho. Três grandes pessoas que respeito e admiro. Grande. Aí o Leonardo Tavares também. Parabéns, Fábio. Sucesso, linda homenagem ao nosso saudoso Ercolim. Grande, Léo Tavares. Um forte abraço para você também, Léo. E aí, retomando aqui, Ana Paula é uma profissional que já passou por diversas áreas no mercado da comunicação. Mas aqui na casa, Lincoln, ela já foi secretária, coordenadora da TV, coordenadora do cerimonial, chefe de imprensa, fotógrafa, assessora legislativa, cinegrafista. Eu brinco, falo que, aqui, depois da Moça da Copa, quem manda sou eu. E atualmente ela está lotada no seleto time de assessores do vereador Vinícius Ait. Só do fera no PRTB, meu gabinete, gente. PRTB. Os garotos, além de bonitos, são inteligentes. Você sabe que o pessoal, quando o Nicolas, o chefe de gabinete, passa aqui, a mulherada fica desmaiando, passando mal. Ele é muito lindo, gente. Com todo respeito, porque eu tenho idade para ser mãe dele, né? Não é garotão, mas ele é muito lindo, o Nicolas, gente. O que é aquilo? Espetáculo. O Vinícius já é um fofo também, é uma lindeza. Mas o pessoal não vê o dom. Fortão, bonitão. Um abraço pro chefe de gabinete, então. Nicolas tá arrasando corações. Eu brinco assim com eles, porque lá o clima, graças a Deus, é muito descontraído. É um pessoal que trabalha muito, sabe? Toda hora a gente tá trabalhando, mas quando a gente para respirar, para tomar um café, a gente dá risada. Tá todo mundo feliz, tá todo mundo no mesmo... na mesma sintonia de que quer trabalhar, quer fazer... Né? Quer melhorar, quer fazer coisas boas. E isso é importante. São pessoas que muito ligadas à família. Essa ligação, esse respeito pela família, tudo é fundamental. Porque ninguém vive só de trabalho, né? E todos têm ali um respeito pela família, o respaldo da família. Quando a gente encontra alguém da família deles, é engraçado, é acolhedor, né? Eles parecem que a gente é filho também deles, né? Dos pais deles. Apesar também de eu ter idade dos pais deles. Mas é como se fosse família, isso, pronto. Isso é muito positivo, mostra o quanto você está bem conduzindo o seu trabalho no ambiente que você gosta. A gente sente essa energia sua, essa vibração positiva. A gente estava falando disso esses dias, né, Fabinho? Você falou, Ana, eu estou percebendo. Vi você, assim, um brilho nos olhos, enfim. E aí, Ana, eu queria comentar e também trazer o link para essa discussão, porque parece que quem trabalha com comunicação, principalmente os jornalistas, acreditam que quando vão trabalhar no ambiente governamental ou político, eles vão fazer jornalismo. E aí se deparam, por exemplo, numa assessoria de um vereador, Lincoln, que tem que atender telefone, demanda, requerimento, ofício, indicação, ofício... Projeto de lei... Responsável por todos os eventos que o gabinete vão fazer, seja aqui interno, seja externo, seja as homenagens que o gabinete vai ter que acabar produzindo. Você tem a estrutura da casa, mas você não tem um fotógrafo do gabinete, você não tem um editor de vídeo no gabinete, você não tem uma pessoa para...
capturar áudio, para fazer montagens, para fazer uma peça publicitária. E hoje, né, alimentação de redes sociais, relacionamento, né, nas redes, é uma série de questões que, inclusive, eu aqui queria trazer um pouco do Lincoln para essa discussão. A gente tem um professor chamado Manuel Marcondes, na Universidade Federal do Rio de Janeiro. Ele tem um livro publicado que ele comenta da profissão do jornalismo e das relações públicas, que a gente não fica só no ambiente comunicacional e que muitas vezes a gente trabalha nas questões da administração. Então, pensar em fluxo do gabinete, pensar em um planejamento estratégico, não da comunicação, mas do funcionamento do gabinete do vereador, e eu vejo a comunicação como um papel estratégico em tudo isso. E o Lincoln tem experiência do Poder Executivo, que apesar de jornalista, Ana, ele já tocou planejamento que foi montado. Planejamento, já viu o Lincoln tocando? Planejamento orçamentário, planejamento do governo em cima do plano de governo que foi aprovado nas urnas, aí você tem que adaptar para a realidade. Já viu o Lincoln como gerente de projetos, né? Então, será que... Jornal do município, né, Lincoln? Jornal do município. Será que a comunicação realmente, assim, ela transborda, conforme o professor Dr. Manuel Marcondes, aliás, um grande abraço, o Manuel Marcondes, inclusive, já deu entrevista aqui na Rádio Câmara. Será que a gente vai além da comunicação? É esse sentido? Porque a gente tem uma formação de um leque que abraça outras áreas mesmo. É essa formação versátil, né? Eu queria ouvir do Lincoln e depois essa posição da Ana, né? De tudo que ela tem que atuar ali dentro do assessor parlamentar, né? Faz um pouco de tudo, né? E às vezes a gente tem a visão que, vamos produzir release e fazer assessoria de imprensa. Que é só isso, não é, né? Não se resume a isso. Eu acho que a Ana Paula, quando ela fez a brincadeira, né, de que aqui na Câmara, depois da moça do cafezinho, ela é que mais manda, né? Mas é exatamente por isso, porque é um perfil, né? O profissional de comunicação, como ele tem essa visão geral de tudo, né? E a gente acaba ficando com essa preocupação, com essa incumbência, né? Da imagem institucional, né? Seja da casa, seja do mandato, seja da prefeitura, você acaba se preocupando com tudo, porque o profissional de comunicação, relações públicas, o assessor de imprensa, é aquele cara que sabe que se tiver ou um projeto de lei for enviado inconstitucional pelo vereador, ou tiver uma faixa colocada errada, são coisas que vão afetar a imagem, afetar o mandato dele, e são coisas extremamente diferentes. Tanto projeto de lei inconstitucional é algo afeta ao direito, e a faixa é algo afeta a comunicação, a organização de eventos. Então a gente tem essa preocupação, a gente acaba transpassando isso, você acaba atuando nessas áreas todas, né? E nos gabinetes eu vejo que ainda de um modo mais direto, porque o assessor, porque o existe essa injusta até cobrança dos vereadores, né, de que cada vez mais você tem que reduzir o número de assessores, né, e esses assessores são aqueles que fazem o trabalho de atender a população, de ir aos bairros com os vereadores, de acompanhar a agenda, de trazer aquela demanda, que é um trabalho burocrático, importante e fundamental, que é você, do pedido que o morador faz, você transformar isso num documento, apresentar na casa para que ele seja levado à prefeitura. E acompanhar o andamento, né? Um projeto de lei. E depois acompanhar e dar a devolutiva. Isso tudo é um trabalho burocrático gigantesco. Então, eu vejo que o profissional de comunicação, ele acaba tendo esse envolvimento, né, Ana? E agora sim, você ainda, com toda essa sua experiência, você pegou um gabinete de um vereador novo, jovem, e de primeiro mandato, com assessores também de primeiro mandato, que também vem com uma energia muito grande, né? E tem esse trabalho de adaptar. A gente sempre fala isso, né? De você adaptar a estrutura da casa, né? Que é algo que também
demanda energia, acho que da gente que trabalha com imprensa, né? Quer dizer, você ter que, não digo limitar, mas você fazer essa adaptação, né? Como essa necessidade que tem o gabinete vai se adaptar à estrutura que a gente pode colocar no dia a dia, né? Quer dizer, o que vai virar um requerimento, o que vai virar uma indicação, o que é um ofício protocolado direto na prefeitura, o que tem que ser um projeto de lei, o que você não pode fazer, né? Isso acho que é uma coisa... Eu vou começar falando, quando o Fábio comentou, Ana, o seu trato com as pessoas e tal, eu acho que a experiência que eu tive antes da Câmara, né, nas emissoras de TV que eu trabalhei, vou contar de novo uma história. Eu entrei com 16 anos na Universidade Católica, no Recife. Trabalhei, assim, antes de me formar já numa afiliada da Globo no interior de Pernambuco. A mais jovem jornalista contratada pela Rede Globo, na história da Rede Globo, é Ana Paula Freire, no Brasil. Nossa Senhora! Eu sei disso, eu lembro, porque eu fui o segundo. E eu lembro que a primeira era ela. Eu realmente entrei cedo na faculdade, meu irmão mais velho é jornalista também. E eu trabalhei nessa afiliada no interior de Pernambuco e fui para outra afiliada no interior do Rio, em Resende, que é do Arnaldo César Coelho, queridão também, sabe? Um excelente chefe, ele e o irmão dele lá, que eram os donos, mas eu só tinha contato com ele. Enfim, vim para Sorocaba e trabalhei na TV aqui. Depois de 10 anos e meio, fui para a Record em São Paulo. Então, essa experiência fora do outro lado, é claro que quem está fora, até as pessoas, imagina, um jornalista normalmente, que está num veículo de comunicação externo, ele não tem ideia de como é que é o trabalho aqui, a não ser os que cobrem diretamente, né? Você tem uma ideia meio distorcida do que é essa comunicação institucional, do que é até um trabalho de um legislativo. E aí, quando você chega aqui, você entende o que ele, quando ele te faz uma pergunta, como é que ele está pensando. Aí você consegue explicar que não é assim. Não levar as coisas para o lado pessoal, porque a gente sabe, quem trabalhou lá, o cara vai lá e fala, vai lá, eu quero que vocês façam a matéria e detonem a Câmara, detonem os vereadores. Entendeu? Então, cabe a gente com um jeito, com respeito, né? Conversar com os colegas e, graças a Deus, eu nunca tive trabalho nesses quase 12 anos de Câmara, né, com isso. E é o que o Lincoln falou. Trabalhando aqui esse tempo todo, hoje eu tenho uma visão mais generalizada do que está acontecendo. Essa semana eu escutei falar, tem um projeto do vereador... sobre tal assunto, não vou citar porque não vem ao caso, eu falei, não, existe essa lei já, essa lei é do Martinez, ainda lembrei, mas fui lá, pesquisei, então, você saber, não era nem do meu vereador, mas eu vi um comentário, eu falei, mas essa lei já existe, ou essa lei já entrou aqui e saiu por inconstitucionalidade. Então, eu peguei um pessoal jovem mesmo, o Vinícius Zait é um menino muito engajado nas redes sociais, assim, ele tem muitos planos, ideias, mas eu aprendo com ele, sabe? Ele chega e eu dou uma ideia, ele fala, Ana, mas não é assim? E a gente sempre conversa, eu falo, nossa, você tem razão, realmente, vamos fazer assim. Então, essa parte de funcionamento da Câmara, eu sei que eu contribuo e eles me escutam bastante. O Nicolas é o chefe de gabinete e é advogado. Eu conversei um dia com ele. Ele disse, não, antes de eu entrar, eu estudei todo o regimento da Câmara. Ele é muito aplicado. Então, essa vontade dos meninos trabalharem, tudo, sabe? De quererem fazer as coisas corretamente, isso ajuda muito. Eu tenho uma pessoa que mandou um recado aqui. Desculpa, eu vou interromper um pouco. Cleide Machado. A Cleide Machado. Está elogiando a competência do secretário. Falou que o secretário de saúde, Dr. Vinícius. Secretário de saúde, Dr. Vinícius. Dr. Vinícius, ele é um excelente profissional, um médico excelente e é um cara muito do bem e está fazendo um excelente trabalho. Inclusive, até as pessoas que não são da base, né, do governo estavam elogiando aqui, vereadores, elogiando o trabalho do Dr. Vinícius. Ele é muito empenhado, trabalha o dia inteiro, só que trabalha demais, né? Ele nem dorme. Mas um abraço, doutor Vinícius, ele é uma graça de pessoa também, jovem e cheio de vontade. A Luciana está falando assim, Luciana Sanches, por que não coloca assessor de carreira e não comissionado? Eu posso deixar você responder, posso dar minha opinião. É que quando você pega um
por exemplo, aqui tem vereadores do PSOL, tem vereadores do PT, tem vereadores... Não dá para você ser muito imparcial também. Você não dá para você pôr um funcionário ali como se ele fosse um robozinho, né? Fazendo o mesmo serviço. Tem que ter, inclusive, porque tem vereador que fala, tem vereador que põe três jornalistas. Eu quero três jornalistas, eu quero na rede social, eu quero outro fazendo matéria, outro me acompanhando. Tem vereador que fala assim, eu não quero advogado. Tem vereador que fala, eu quero advogado. É um perfil muito específico cada gabinete, de cada objetivo, do porquê que foi eleito aquele vereador. Sim. E é em cima daquela pauta que ele quer trabalhar. São pessoas que conhecem o vereador, que trabalham com ele, que andam com ele, que conhecem as pessoas que o conhecem, que estão interagindo ali. Não tem como mudar isso. Há gabinetes aqui na Câmara que cargos comissionados são ocupados por concursados, né? Há vários aqui gabinetes que possuem. Inclusive, acho que a Ana já trabalhou num que tinha, né? Sim. A Elisete, na época, no gabinete eu tinha uma funcionária que é da prefeitura, que estava há muitos anos, mas veja bem, ela estava com o vereador há muitos anos, ela cuidava de um atendimento específico que ela entende. Então, aí muda o vereador, deixa ela lá para atender outro vereador. Não, se o vereador não quiser, se ele quiser botar colocar três jornalistas. Então, assim, já a estrutura da Câmara, a grande maioria já é de concursados. Eu acho que tem que ser assim como na prefeitura, porque essas pessoas carregam nas costas, muda o prefeito, eles sabem o que estão fazendo ali, a cidade não pode parar, não pode mudar tudo novamente. Eu sou a favor de sabe, até que aumente, a Câmara está precisando, inclusive, de mais funcionários. O pessoal que trabalhava, muitas pessoas desses anos que eu estou aqui morreram, aposentaram, mais aposentados do que morreram, graças a Deus. Mas pessoas morreram, pessoas se aposentaram, de funcionários, né? Então já reduziram o gabinete. Você vê, o Sorocaba podia ter hoje, eu acho que 27 vereadores, tem 20 vereadores, e com quatro assessores cada um. Quatro assessores para você atender a cidade inteira, todas as necessidades, e levando em consideração que tem o advogado, né, que está resolvendo, fazendo projeto, tudo, é muito pouco. É muito pouco para você fazer um trabalho. Você fica de mãos amarradas. Ana... E nesse, quem estava debatendo, né, que o profissional aí é versátil da área de comunicação e pode render bons frutos para um gabinete pensando em diversas possibilidades, eu sei que os assessores ainda pensam da relevância de ter um arquivo bem organizado, de ter o gabinete organizado, de montar fluxo de atendimento, de cadastro, uma série de coisas que os profissionais de comunicação se dedicam dentro de um gabinete, de uma estrutura de vereador. Eu queria saber, assim, o telefone tocou no gabinete. A assessora Ana Paula Freire atendeu. Qual foi o pedido ou o fato mais inusitado, assim, o negócio que marcou e que deu pra falar? E falou, meu, é sério esse... porque eu que venho dessa base de assessoria de gabinete... Aparece de tudo, né, Ana? Tudo que a gente imaginar. Pensa em qualquer coisa. Existe, assim, coisas, né? Eu já, atendimento de telefone é muito é inusitado, mas por e-mail chegam coisas mais inusitadas ainda. Eu vou citar um que eu estava comentando com os meninos do gabinete esses dias, de um senhor que sempre mandava e-mails lá para o Martinez pedindo... vereador, olha aqui, vocês não vão olhar tal bairro, nosso bairro, tá? A situação tá ruim. Aí um dia ele falou assim, mandou um e-mail imenso, dizendo assim, olha, eu acompanho o seu trabalho, o senhor sempre resolve os problemas aqui da comunidade, agora eu tenho um problema que eu sei que o senhor vai poder me ajudar, porque eu vejo que o senhor é uma pessoa que tem jeito de ser uma pessoa que acredita no amor. E eu conheci uma moça, eu não sei que país era, da Ásia, e eu quero que o senhor me ajude, porque eu não tenho dinheiro para trazê-la. Eu conheci no site de relacionamento e eu preciso trazê-la. Você não pode pagar passagem? A gente respondeu, disse que não, infelizmente, que ele toma cuidado com essas pessoas que ele conhece. Geralmente são mulheres que acham que vêm atrás, acham que ele pode ter dinheiro aqui, tudo, que é melhor ele e tal, mas que não é um trabalho, uma prerrogativa do vereador, e que o vereador não tem como fazer, atender. Aliás, pedidos... vários, você tem que explicar isso, né? Acho que a gente tem que educar o povo também. O povo acha que o vereador
pode resolver tudo. Ah, minha filha precisa de uma consulta, desculpa. Nós não temos como interferir nisso. Se o senhor está com problema, o senhor vai na ouvidoria, o senhor reclama, nós fazemos críticas se for o problema, porque isso era uma coisa antiga, né? Que as pessoas viviam pedindo e o vereador até achava que ele podia. Fazia um ofício e mandava a prefeitura. Falava, ó, dá uma fulana, que a mãe dela infartou e está lá na fila, coisas de anos atrás. Está esperando lá na maca. O que é que vocês podem fazer? Oficiava para não dizer que foi negligente, sim, que foi, sim, né, sim, que não fez nada. E aí acabou recebendo processo, vereador. Até tem uns vereadores que falam assim, pô, mas eu nem era do lado do prefeito, eu nunca nem fui atendido, eu só mandava porque era um procedimento, manda. Sim, sim. E a prefeitura, e veio para a prefeitura ser oficiada disso. Mas isso, hoje, por exemplo, é considerado fura-fila, alguns anos já, né? Então, o povo, a gente tem que educar. Essa educação política, ela tem se alterado nos últimos anos, inclusive pelos debates que a gente tem observado, seja via as redes sociais, sejam campanhas, né, ganhando intensidade em outros veículos de comunicação que proporcionam, seja também a velocidade da informação. Qual é a sua avaliação nesse sentido? O povo hoje está mais consciente, mais crítico, educado politicamente, enfim, que análise dá pra gente fazer aí em cima disso? Dessa fala do pedido inusitado lá da então, Ana Paula Freire. Às vezes a gente fica mesmo, né? Outro dia um parlamentar nosso aqui da casa, ele falava exatamente isso, poxa, eu aqui em um mês de mandato recebi já um pedido de para anular um divórcio. Quer dizer, que é algo que não tem, né? Mas a gente vê que as pessoas estão amadurecendo, né? Porque a nossa democracia, a redemocratização, ela é muito jovem, né? Então a gente fala aí de algo de 30 anos de idade, né? Então você ter uma democracia, uma nova democracia de 30 anos, é algo ainda muito recente. Então as pessoas estão voltando, estão aprendendo a se situar, né? E aqui no Brasil, sempre a representação, por isso é importante que órgãos como a Rádio Câmara, a TV Câmara, né, que levam de forma gratuita educação política às pessoas, é muito importante para ajudar que as pessoas entendam os papéis de cada mandato, de cada órgão público, de cada setor, saibam os seus direitos, né? A gente percebe que há muita falta ainda de conhecimento, né? De tudo isso, e uma falta de. E isso acaba gerando uma falta de representatividade, né? Isso está mudando. A gente vê que o debate vem se ampliando, né? As pessoas compartilham mais, às vezes com uma polarização que pode parecer indesejada no começo, mas que ela é talvez o início de um amadurecimento político, né? Que a gente vai ter no futuro, né? Você começa com essa polarização, mas depois a gente vai caminhar para uma análise plural, né? A sociedade já anseia por isso. As pessoas já não aguentam mais brigar, né? Ficar nesse vai, não vai. Então, você acaba gerando e estimulando um debate que seja de um pouco mais de qualidade, que saia dessa coisa rasa, né? Agora, há uma importância do papel institucional que as pessoas vão aprendendo. Primeiro pela mudança legal, quer dizer, mudou muito a legislação. A gente talvez não fale muito, mas a lei desde 1988, né, com a Constituição para cá, ela mudou muito. Lei de responsabilidade fiscal, depois a lei de atuação do Ministério Público, a lei de transparência, a lei de acesso à informação, tudo isso foi fazendo com que a lei de licitações, que é posterior à Constituição, então tudo isso foi fazendo com que as gestões públicas fossem mudando. Então, esse papel assistencialista, que era muito comum nos anos 70, anos 50, 60, 70, até anos 80 e anos 90, foi deixando de ser uma regra e passando a ser crime. Por quê? Porque a lei determina que é crime e agora você tem órgãos que estão fiscalizando. Então, isso tudo é uma evolução cultural,
né, da sociedade. E essas ferramentas públicas também proporcionam essa fiscalização, enfim. E aí quando você fala da contribuição institucional, eu quero enaltecer aqui tanto o nosso presidente Cláudio, como os presidentes que aqui já passaram, que possibilitaram, por exemplo, a existência de uma escola do legislativo. Exatamente. Né? Que vai levar essa educação, que vai levar essa comunicação do papel do poder legislativo dentro da sociedade e principalmente aqui em Sorocaba, na cidade. De uma rádio Câmara, de uma TV Câmara. De uma rádio Câmara, de uma TV Câmara. Tudo isso ajuda esse processo, dá celeridade nesse processo, mesmo que a gente entenda que talvez seja lento ou não na velocidade da qual todos nós desejamos que fosse. E aí, Lincoln, já amarrando isso, será que chegou o momento de parar essas discussões, né, principalmente no nosso país, de ideologias, de extremismo, e entender que todos nós estamos no mesmo barco? 2.798 pessoas morreram nas últimas 24 horas por conta da doença da Covid-19 aqui no nosso Brasil. No estado de São Paulo, um quarto desse número, 679 mortes, é isso, 679 mortes, 25%, recorde, né, de tudo isso. Será que não é o momento de a gente entender que está todo mundo no mesmo barco? Ou a gente tenta se entender de fato do que só ficar criticando, só ficar debatendo e querendo que alguém tenha uma ideia mágica que salve tudo, que salve a economia, que salve vidas. Até porque que mundo, essa conta não fecha. O mundo é uma inteiro escolha, tá enfrentando, é uma escolha, né, muito difícil pros governantes. Não quero defender governante nenhum, não é nada disso. Mas é uma escolha muito difícil. Ou você quebra a economia, ou você preserva vidas. Tá difícil encontrar esse meio termo. Usando como base talvez o universo acadêmico, científico, o estado de São Paulo tentou criar fases por faixas para minimizar e flexibilizar alguma coisa para que a economia não tenha tanto impacto. Ora, aumenta casos da doença, você diminui a abertura. Só que também está difícil, não tem compreensão, talvez... também o governador seja muito rígido. E eu quero que você comente o papel do legislativo aqui, o que o município tem contribuído para isso. Você tem números, você tem isso de uma maneira muito intensa na cabeça, né? Mas qual é esse exato momento e parece que tem pronunciamento do governador hoje, é isso, Lincoln? É verdade. Esse momento que você fala, todo mundo está no mesmo barco, eu sempre vejo assim como uma... Eu gosto de ver o lado positivo das coisas, né? E eu vejo essa discussão, eu vejo assim a profundidade, talvez não seja ideal. A gente discute muito, de modo muito raso as coisas, mas hoje, se você perceber, as pessoas discutem a formação do Supremo Tribunal Federal. Você não discute mais a zaga da seleção brasileira, né? É capaz de você sair na rua e perguntar quem são os zagueiros da seleção brasileira, as pessoas não saberem. Eu falo mesmo porque eu, particularmente, não sei quem são os zagueiros que jogam na seleção brasileira hoje. Eu não mudei nada a sua vida também, saber disso, né? Agora, os ministros do Supremo, hoje as pessoas já discutem. Ah, esse ministro é mais progressista, esse ministro é aliado a tal lado, esse ministro é mais conservador, esse ministro é aqui, com o perdão lógico da palavra, esse ministro é ladrão, né? Que são o que as pessoas discutem, né? Às vezes sem entender muito bem o que se fala, qual é o papel de cada um, mas... já é um tema mais importante, né? Você discutir a vacinação, você discutir, que são coisas que nunca, sempre foram impostas de cima para baixo, nunca houve essa discussão. Então é importantíssimo isso. Agora, você pergunta, como eu vejo o papel? Eu vejo um papel da Câmara Municipal, principalmente da Câmara Municipal aqui de Sorocaba, eu vejo um papel importantíssimo nesse processo, porque as pessoas, quando elas vão entendendo o papel... ou querendo entender, querendo aprender qual é o papel, elas são muito, às vezes, influenciadas por informações corretas ou incorretas, e o nosso papel é levar a informação correta. Então, a Câmara de Sorocaba, ela tem feito isso, tem levado informação de qualidade, tem mostrado o seu papel para as pessoas. Qual é o papel? Papel dos vereadores, papel de representação, papel de representação da sociedade. Então, muita gente fala, o vereador ele não pode ficar pedindo poda de terreno, não pode ficar pedindo para tapar o buraco. Não, ele
tem que pedir, ele é o primeiro papel, todas as jurisprudências do país, seja do STF, seja do STJ, determinam que um vereador tem como sua primeira função a representação popular. Ele é um representante do povo, então ele é a voz mais forte para pedir isso. Depois, a fiscalização do Poder Executivo, depois a proposição, a reforma, a atualização das leis, né? Então, tudo isso é importantíssimo, né? Então, as pessoas vão entendendo esse papel da Câmara e a Câmara vai mostrando isso. E isso vai se refletindo no aumento das solicitações de serviço. Então, aqui, esse ano a gente tem registrado recorde atrás de recorde na solicitação de trabalho dos vereadores. Os vereadores têm protocolado um número de proposituras cada vez maior. Nesse ano, em 70 dias, os nossos 20 vereadores protocolaram 2 mil proposituras. Isso é um recorde. Até porque tinha muito serviço parado desde o ano passado, por conta da pandemia, por conta de falta de dinheiro também, né? Tudo. E é algo assim, é uma propositura a cada 12 minutos e meio. Então, é um negócio incrível. É um volume de trabalho fantástico. Isso é serviço para a população, sabe? Porque é uma propositura, pode ser um pedido de uma arguição de informações à prefeitura sobre um questionamento da população, pode ser um pedido de obra, um pedido de serviço de roçagem, pode ser um projeto de lei, tudo isso conta. Então, essa produção, ela vem da demanda da população e desse trabalho que vai sendo feito pelos nossos vereadores. Então, isso é fundamental. Excelente, Lincoln. Eu queria aqui falar do mês da mulher, já que a gente tem a Ana Paula Freire, não dá para deixar passar, né? Símbolo, ícone de quem trabalha com comunicação em toda a região metropolitana de Sorocaba. Ana, em algum momento, né? Porque falam que... Falam não, na verdade a gente existe sim, inserido principalmente no ambiente político, um ambiente machista, né? Um ambiente excludente, isso a história mostra e a gente vivencia isso no dia a dia da cultura. O que você já teve de embate, de luta, ou nunca teve nenhuma dificuldade? Você já se sentiu não valorizado em algum momento por conta dessa questão, né? Ou muitas vezes falam, né, da questão do assédio, ou mesmo que seja só o assédio moral em cima de tudo isso, né? Como é que você vê, e não sei se você tem essa sensação, mas você para mim é um símbolo, né? Não, como diria as nossas companheiras, de resistência da mulher dentro de um poder legislativo, né? Mas você é esse símbolo dessa pessoa que não só muito bem executa, como todos nós admiramos o trabalho qual você desenvolve, como é uma referência, né, para outras mulheres, e isso demonstra também a capacidade, a competência, o dia a dia do seu desempenho aqui. Então, mês da mulher, né? E é importantíssimo a gente ressaltar isso. E eu queria ouvir você, Ana, né? Como é que é ser mulher no ambiente político ainda, né? Existe muito machismo, o preconceito está ainda escondido, mas existe. O que você já vivenciou que daria para contar aí, né? Em todos esses anos. Eu não queria falar, mas a Ana tem quase 25 anos de poder legislativo, viu? Imagina, eu tenho aqui 11 anos e entrou pouco. Entrou com 2 anos. Claro. Então, ainda eu... Sabe que a mulher tem uma carga, né, grande, porque eu saio daqui, eu tenho meus filhos, supermercado, bicho em casa, né? Tenho uma vida para administrar, né? A minha vida e a vida dos filhos também, da casa, enfim. Mas eu acho que é a postura, né? Como você se porta. Eu nunca tive, graças a Deus, aqui na Câmara, nenhum problema de assédio sexual. Eu sempre cheguei como uma profissional que está ali trabalhando. Passei por vários presidentes, todos homens, né? E todos me respeitam, me respeitaram. Eu acho que tem a ver com a nossa postura também. Você tem que chegar, fazer o seu trabalho e se colocar como um profissional, independentemente se sou eu ou minha mulher, não, eu sou uma profissional, estou aqui, estou colaborando, ajudando, mas a gente sabe que existe, eu testemunhei colegas de trabalho
que trabalhava com políticos, homens, que sofreram um assédio moral. Do cara gritar com ela, bater na mesa, xingar, chamar de burra, sei lá o quê. Coisas agressivas mesmo, que às vezes a gente para e fala, se fosse um homem que tem a força física para enfrentá-lo, ele falaria isso? Porque são coisas que ela, na fragilidade até física da mulher, que a gente tem que respeitar. A mulher é diferente de homem, ué. Entendeu? Ela pode assumir as funções que ela quiser, né? Que ela achar que são pertinentes a ela, mas fisicamente ela nunca. Por isso que eu sou contra a mulher. Ah, eu nasci homem, mas vai num esporte que é feminino. Ele tem características físicas diferentes. Entendeu? Vai acabar matando a mulher que não tem a mesma força que ele, né? Isso é uma coisa física. Aí vai questionar Deus, então. Mas, enfim. Mas eu já vi situações como essas, em que a mulher... Mas aí a questão de você se posicionar. Você tem que ter a sua postura. Chegar e eu, assim, ó, não admito que você fale assim comigo. Você vai gritar comigo? Vai gritar mesmo? Então, eu não tenho mais como trabalhar com você. Entendeu? Então, a mulher tem que se posicionar. Mas, às vezes, essa coisa do assédio moral, a mulher vai sendo minada, né? Uhum. Não é de uma vez só. Ah, não sei o quê, aí ela recua. Ah, não sei o quê, ela recua. Não sei o quê, ela recua. E eu entendo, porque preciso trabalhar, porque, né, é uma situação que realmente constrange a mulher. Então, a mulher hoje, ela leva uma carga, que é uma carga porque é assim mesmo. O filho, geralmente, a mulher tende a cuidar mais dele, né? E, então, mas eu acho que está mudando muito isso, sabe? É uma coisa que as mulheres estão... Eu falo que é igual tirar a chupeta do filho. Você só tira a chupeta do seu filho quando você decide que ele não vai mais chupar a chupeta, que faz mal para ele. Você fala, não quero, não vai chupar chupeta. Ele pode chorar, espernear, você não vai dar chupeta. Então, quando você toma essa postura, você aceita isso, ninguém vai tirar isso de você. Entendeu? Eu estou trabalhando, sou profissional, estou aqui e tal, não quer meu serviço? Paciência, né? Então, e se você se sentir desrespeitada... Mas eu sei que é difícil, né? Eu tenho sorte, assim, graças a Deus... Eu estou num ambiente em que sou muito respeitada, né? E que eles me escutam, assim, principalmente quando tem dúvidas em relação a como funciona aqui, respeito à minha história, respeito à minha idade. Mas nem toda mulher tem esse privilégio de ser bem tratada, de ser... Eu sou meio mãe também, eu tenho que cuidar dos meus filhos, do gabinete também, tá? Sou meio mãe deles também. É, eles falam que eu mimo. Mas, assim, porque é uma característica nossa. Então, quem sabe aproveitar isso, vai ganhando. Quem não sabe, paciência. Não é? Mas tem homem também que sofre na sede moral do chefe. Não é só mulher, não. Tem homem também, sim, que sofre, sim, não é? Que o cara chega lá e dá um grito na cara. Mas isso aí é questão de, sabe? Mas é complexo ainda, né, Ana? Quando a gente acaba ouvindo, né? A mulher tem que se posicionar firme para não ter que ter esse preconceito. Para que não ter... E assim, eu não... Ser vista com uma outra imagem. Eu já sofri assédio moral. Esse é um lado muito complexo. Eu já sofri assédio moral do homem gritar e eu ficar quieta porque eu achava que ia apanhar o chefe, entendeu? Do cara gritar e eu ficar quieta. Falei, eu vou apanhar, sai tremendo, vou chorar lá fora. Mas, assim, isso foi uma coisa que eu fui adquirindo com o tempo. Não é fácil. Por isso que a gente tem que apoiar as outras também, que passam por isso. Dizer, não, não é assim, dá a mão. Quando eu falo de colegas que eu vi, são fatos recentes. Entendeu? Que eu vi sofrer esse tipo de assédio. E deu segurar a mão e levar, ficar com ela, segurar para ela chorar lá fora. Então, assim, ainda tem homens que acham que... Mas ele que tratam assim também, não é só porque é mulher, não. Tratam homem também. Às vezes é o jeito de lidar da pessoa, sabe? Então, a gente também tem que saber onde a gente cabe e onde a gente não cabe. Não é? E se impor. Não, você não vai fazer isso, você não vai apontar o dedo para mim, você não vai falar alto comigo, você tem que me respeitar. Eu estou te tratando bem, eu estou... Né? E se posicionar... Ana, nesse momento aqui, o Resenha Política, e aí me permita, o próprio Rodrigo, que criou o Resenha aqui, o nosso colega jornalista, a gente, você como figura nesse momento, a gente queria deixar o nosso reconhecimento na sua figura, né, dessa resistência de tantos anos de legislativo, de ter passado por mais de um gabinete em vários setores aqui da comunicação, deixando o seu legado, deixando o seu posicionamento, deixando a sua qualidade profissional. Então, você tenha o reconhecimento nesse momento da Resenha e de toda a Secretaria da Comunicação. E quero elogiar o Lincoln, juntamente com a nossa qualidade gráfica, que é o Jailson.
e os fotógrafos que estão realizando a exposição, que daí acabou virando uma campanha, tomou uma dimensão muito grande, que se chama, denominada Mulheres no Legislativo, que enaltece não só essa sapiência, essa expertise, essa pluralidade da mulher como um todo, mas como também convida a gente refletir as nossas atitudes no dia a dia, porque eu acho também que a função, Lincoln, do homem, a gente refletir no nosso dia a dia, se só não tá no discurso, né? Sim. E ou se eu tenho que rever algum posicionamento, rever alguma coisa, uma atitude que a gente tá fazendo no dia a dia. Eu prezo muito isso como uma missão, inclusive da nossa Secretaria de Comunicação no seu dia a dia, de pesar por isso. E aí, conversando com uma assessora esses dias, ela estava me contando que na Câmara ela tinha feito um levantamento, que ela precisava dar uma atualizada, mas o último levantamento que ela tinha realizado, que nas chefias e gabinetes nós tínhamos um total de 8 mulheres e 12 homens, que isso demonstra uma evolutiva do quadro, né, num histórico da Câmara, porém com uma representação de 2 vereadoras ainda, e isso tem se alterado. Quero também mandar um abraço para Priscila Radiguieri, que tá aqui, colocou na sua grade um podcast de uma produção independente muito bacana, que se chama Elas no Poder, que conta, né, a história dessas mulheres que participaram da Câmara Municipal em todos esses anos. E também já quero registrar aqui a nossa audiência de Edinaldo Proença, Manuel Borges, acho que ele é da região do Piazza de Roma. Obrigado mesmo pela audiência. A Ângela, aí a Ângela, ei, Ângela Alves aí com a gente. Falando de Lincoln. Mulheres da comunicação, nossa, Ângela. Já registre aí. Aliás, a Ângela participou do desenho especial. Eu falo que ela é a primeira dama. É. General do Zenorte. A primeira dama do Zenorte é a Ângela. É quem manda lá no Zenorte. E as filhas ficam junto aprendendo também a trabalhar, isso mesmo. Fabinho, essa coisa da mulher é assim, eu passei por várias experiências já. Tem mulher que é chefe e que também trata mal as mulheres. Então, não é, é meio do ser humano isso. É claro, tem machismo, tem homem que prefere, tem. Mas a mulher está crescendo, porque ela está assumindo essa postura. Não, eu vou trabalhar, você não tem que sair de casa, porque eu sou mulher, que não sei o quê. Mas o cara, quando ele for pensar em tratar mal a mulher, em usar expressões ou ser agressivo, ele tem que lembrar que ele tem mãe, que ele pode ter irmã, que ele pode ter filha. E que ele não gostaria que esse... Ele tá dando um exemplo que pode ser seguido depois. E que isso não é legal. Acho que tratar ninguém mal é legal. É uma questão de educação, sabe? Eu admiro... Tem vereadores aqui, eu vou fazer um testemunho agora. Que falam, quando as pessoas falam, não tem estudo e tal. Isso não importa. Ele trata bem as pessoas. Ele trata bem o ser humano, tem um carinho por ele. Não é o título que ele tem de escolaridade que diz quem é o ser humano que ele é. Ele trata bem as pessoas, ele tem carinho pelas pessoas, ele é uma pessoa humana, não importa isso. Então, é que as pessoas pensem mais no ser humano, tudo, porque é passageiro, né? A gente está falando do Ercolim aqui. E a gente está com saudade dele porque ele era um cara amoroso, generoso. E era um cara grande. Não precisa ser você achar que para você crescer os outros têm que ter medo de você. A gente respeita muito mais quem, né, trata a gente também com respeito. Então, que respeito nas pessoas, independentemente de ser mulher, de ser homem, de ser negro, de ser nordestino. Eu sou nordestina. Ah, eu escuto piada, escuto, mas não me afeta, porque, sabe, é tão pequeno isso. Então, é a mesma coisa, porque você é mulher. Tá, eu sou mulher, e daí? Ah, você é nordestina. Eu sou nordestina, e daí? Então, assim, assume seu lugar, pisa firme e vai. E vai. Ana, importantíssimas essas suas ponderações aqui no Resenha, no Mês da Mulher. Eu queria agradecer muito a disponibilidade sua, né, em participar do nosso programa. A gente já estourou o tempo aqui. Opa. O Rafa tá igual o programa Fantasia no Ar. Não sei se vocês lembram da SBT. Lembro. Fantasia. Grande Rafael Alves. Ana Paula Freire, obrigado de coração mesmo. Agradeço. Importantíssimo sua participação.
Tenha na Secretaria da Comunicação parceiros, tá? Eu sei disso. Isso, leve lá o nosso abraço pro Vinícius Zait também. Ele me liberou, tá? Chefinho, já tô voltando. Pro nosso sempre presidente também, né? O José Francisco Martinez. Martinez é um queridão. Contato, uma referência. É uma pessoa, uma referência nessa cidade. Eu quero deixar aqui minha homenagem ao Martinez. Ele foi um pai, assim, para mim. O Martinez é muito paizão, é muito família. Ele é um pai. A Marisa, a esposa dele, é psicóloga, é uma pessoa espetacular, de uma educação, sabe? De uma classe. Os filhos seguem o mesmo caminho, os dois são médicos. E eu conheço desde criança. Eu lembro que eu ia fazer matéria na TVTEM e lá ia o Martinez com o carro descendo a serra, lá para ir para o litoral lá. Não sei se é Mongaguá, não sei onde ele tem uma casa ali, que é Litoral Sul, desculpe. E aí, eu lembro, as crianças eram pequenas, né? O Thales e o Luca agora são médicos, tudo. E eu tenho muito carinho, muito respeito por ele. Eu sei que a Câmara também tem. E a gente tem que respeitar isso, né? As pessoas que passaram pelas nossas vidas. Eu sou grata a todos os ex-presidentes da Câmara, porque eles confiaram em mim, eles me deram apoio, eles me deixaram trabalhar junto com eles e contribuir. Porque eu gosto da Câmara. Eu faço um trabalho que eu gosto, né? Pode ser em qualquer setor, não importa. Tô lá no gabinete, esteja... se precisar, não vai lá, grava uma coisa para mim na TV, eu vou. Então, eu quero colaborar, contribuir, sabe? Sem vaidade, sem pretensões, respeito o trabalho de vocês. Já estive no lugar que vocês estão e, se precisarem de mim, podem contar comigo. Eu quero que dê certo. Eu quero que dê certo para vocês também, porque eu também recebi apoio. Grande, Ana! Obrigado mesmo, de coração. Queria registrar aqui a audiência do Rafael Iani, do Fábio Lima. Um forte abraço para vocês dois. Lincoln, suas considerações finais aqui do Resenha, do nosso quarto programa, né, do Resenha Política aqui na Câmara, no estúdio da Rádio Câmara, no Poder Legislativo de Sorocaba, nesse momento. Olha, foi um programa, sempre um prazer conversar com a Ana Paula, é uma colega muito querida, né? A gente trabalhou juntos há alguns anos, há X anos. Na TV, né? Tem. Na TV Aliança. TV Aliança. Conta no fecha. 25 anos de Poder Legislativo. Para. O Lincoln era meninão, né, Lincoln? Saía da faculdade, todo cheio de vontade de trabalhar. E o não, nem saindo ainda. Naquela época... Era estagiário, né? Não era estagiário. Era jornalista contratado. Porque naquela época a gente não precisava de diploma, né, para ser jornalista. Então eu já tinha o registro. E aí eu fui contratado. O Lincoln não rejeita o trabalho. Ele vai para Boituva, ele vai para onde for, gente, ele trabalha em rádio, trabalha na prefeitura, ele faz o que for preciso. E né, a Ana é muito gostoso sempre conversar com a Ana, e ela fala sobre tudo e fala bem e representa. E acho que nesse mês da mulher, acho que não tinha convidada aqui da casa. A gente tem vários exemplos de mulheres, mas acho que talvez da nossa área, né? Uma mulher que represente tanto, que tenha feito tanto pela comunicação, pela política, pela comunicação política, né, da nossa cidade, quanto a Ana, que é um rosto conhecido da uma TV. Grife, tem, né? Uma grife. Hoje em dia mais a voz, tá? Porque eu não tenho mais... a cara já mudou agora, muito. E também aqui no Legislativo, né? Então, o Resenha Política, que é um programa que fala sobre isso, sobre a comunicação, né? Legislativo, acho que o rosto da comunicação do Legislativo feminino é a Ana Paula Freire. Ah, né? Eu acho agradeço. Eu estou igual a Xuxa, meus fãs já envelheceram. E aí, para encerrar, Lincoln, para encerrar, né? E lembrando aí do nosso grande homenageado do dia de hoje, seu café então e o nosso café com Ana Paula Freire. E o café da Ana hoje, com quem, Ana? Meu café com meu queridão, Ercolim. Ercolim, onde ele esteja, receba muita luz, muita luz. Amém. Agradecemos a audiência de todos, a participação aqui de Ana Paula Freire. Encerramos aqui então mais um Resenha Política com a apresentação de Fábio Mascarenhas, Lincoln Salazar e suporte do nosso grande Rafael Alves. Respeito às ideias e às pessoas. Câmara Sorocaba, a sua voz, a sua casa. Resenha Política, Rádio Câmara Sorocaba.